Maravilha, vamos começar então. Fala galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Tô vendo aqui que já tem quase 30 pessoas esperando. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Hoje vai ser o dia 7 aqui do do desenvolvimento do GNOME 40, do GNOME Shell 40, pelo menos inicial, a implementação inicial, né, do GNOME 40. Já dá para abrir com boas notícias. O primeiro pedaço do GNOME 40 já entrou, que é o upgrade, o grid de aplicativos horizontal. Entrou poucos minutos atrás, menos de meia hora. Já começamos bem aqui a nossa tarde, né? Hoje vai ser um dia interessante porque agora há pouco o nosso querido Carlos Garnacho, ele apareceu com com um commit novo. Ele me mandou um commit aqui que dá suporte a touchpad. Achei fantástico, achei absolutamente fantástico. Precisa de várias coisinhas ainda para o negócio funcionar direito, mas tô feliz que a gente já tá num ponto em que outras pessoas conseguem entrar e começar a contribuir, né, com esse projeto aqui. Então é isso aí, galera. Inclusive foi esse daqui o. Ah, cadê? Não tá mais aqui. Enfim. Carlos Garnacho, nosso querido contribuidor. Geralmente ele trabalha bastante em input, né, método de entrada. Então, mouse, touchpad, touch. Tudo que envolve input. O Carlos é o nosso expert. Foi ele, inclusive, que implementou o trabalho que entrou recentemente no Mutter, que é input thread de input. Isso aí, podemos começar então. Comecei assim meio que do nada, então vamos começar como sempre, se preparando para vamos escrever uma listinha de coisas que a gente vai tentar fazer hoje. Isso daqui tá quebrado, né? Tá completamente quebrado. Ele não tá dando clipping nas áreas de trabalho. G. Edit, cadê você, meu querido? Opa, tô vendo aqui vários colegas aqui que estão entrando. Ivanildo, grande Ivanildo, Eric. Luciana Manso, não lembro de ver você por aqui antes. Luciano, seja bem-vindo, cara. E Marcel também, seja bem-vindo. Rafael Nogueira tá perguntando qual distro tu usa. No momento, para desenvolver o GNOME 40, eu tô usando Arch. Eu geralmente uso Arch e o AnalysOS. Rafael tá falando que quer aprender a contribuir com o GNOME. Eu sempre mando pro pessoal um dos melhores recursos para começar a contribuir, pelo menos com código, com o GNOME, é o Newcomers, né? Então você entra em wiki.gnome.org/newcomers e aqui, se você quer contribuir com código, esse daqui é um passo a passo de como você pode fazer isso. É fantástico. Tem uma lista de sugestões aqui com programas que você pode começar a contribuir, como compilar, como corrigir, como encontrar alguma coisa para fazer, como corrigir, como que você escreve a sua mensagem de commit. Enfim, tá tudo explicadinho aqui. Recomendo fortemente. Se você quer contribuir com código, são os melhores recursos que você tem para seguir. Bom, isso aí, galera. Vamos começar aqui então. Vamos fazer uma lista do que a gente quer fazer. Então, para hoje, vou colocar aqui formatação Markdown.
para hoje revisar. Scroll. Não. Vamos colocar em inglês aqui, review, scroll. Acho que é revisar. Quando você dá scroll aqui, ele tá ao contrário, ele não tá seguindo a orientação do. Eu, por exemplo, eu tenho aquele natural rolagem natural habilitado. Então, ele tá ao contrário aqui, por exemplo, eu tenho que rodar para cima para ele ir para direita e aqui eu tenho que rodar para baixo para ele ir para direita. Então isso está errado. Eu vou pedir ajuda com isso. Segunda coisa que eu queria dar uma olhada é nosso recente contribuidor, o Ivan. Ele reportou aqui um problema que está acontecendo quando você. Problema não, né? Uma travadinha que acontece quando você. Quando o App Grid ele mostra, ele aparece assim. Então, o que que eu vou fazer? Que eu quero fazer? Corrigir essa travadinha. O Alex do BabyWog, ele reportou um par de problemas aqui também. Um deles eu acho que dá pra gente. Não, não é esse. Acho que é esse aqui. Também não. É quando você faz a pesquisa aqui e entra em alguma coisa, sei lá, gedit, que a gente já tá aberto. Aqui a pesquisa, ela meio que sobe quando você clica. Assim, tá vendo? Então, queria dar uma olhada nisso. Fix search moving up when exiting overview. Então vamos começar. Acho que são três tarefas, a gente já consegue. Dá para tirar um suquinho dessas três tarefas aqui. Primeiro vamos dar um pull, porque parte do os primeiros commits dessa branch aqui, eles entraram no Gnome já. Git checkout, GPS network, 40 stuff. Master. Maravilha. Tivemos nenhum conflito, isso é bom. Então, por onde que a gente vai começar? Vamos começar por esse daqui, ó. Esse daqui parece ser o mais simples para corrigir. Depois por esse, depois esse daqui. Então vamos corrigir essa travadinha que ele tá dando. A gente quer olhar especificamente aqui.
Então, o que que a gente está fazendo? Ao invés de usar esse valor, a gente está usando o estado da overview. O estado atual da overview. Então, vamos vir para cá, vamos compilar. Marcel tá perguntando aqui o que que eu acho dessas pegadas de humor mais ácido que o Alex do Baby Woke faz. Acho que eu comentei em alguma live anterior, né? Eu não vejo problema em você falar sobre o Gnome, ou você falar com um tom específico do Gnome, mas você tem que tomar cuidado quando você fala de trabalho dos outros, principalmente quando os outros não estão recebendo, não estão recebendo nada para fazer. Então, você corre o risco de atirar no teu próprio pé, porque se você xinga os outros, o Alex, um tempo atrás, uns anos atrás, ele fez um tal de corredor da vergonha, em que ele pegava os mantenedores de cada projeto que ele não gostava e expunha publicamente esses desenvolvedores. Né? Você corre o risco de desmotivar completamente a pessoa a trabalhar naquilo que você não gosta e atirar no teu próprio pé, entendeu? É aquela discussão, né? Quais são os limites do humor? E quais são os limites, além disso, o que que você faz para. Quais são os limites? Quais são as contradições entre o humor que você está fazendo e os objetivos que você quer chegar? Se você quer melhorar um projeto, por exemplo, e o teu humor está afastando as pessoas do projeto, teu humor ele está efetivamente indo contra teu objetivo, certo? Então, né, tem que tomar esse cuidado. E o Alex ele já errou na mão, assim, várias vezes em relação a isso. Ah, essa é a minha opinião. Como sempre, eu não estou representando a visão de ninguém aqui em particular. Minha opinião. Chalesh está perguntando: Which Linux distro you are using? I'm using Arch. E o FalseBub está perguntando: Will the workspaces preview have round edges of like in the mockups? Eu vou responder em inglês porque a pergunta foi em inglês, tá? Eventualmente vai ter essas bordas arredondadas, mas não agora. Então, vamos ver como é que ficou aqui. Beleza. Muito bom, muito bom. Essa travadinha ela era bem visível aqui também no GNOME Shell que eu tô rodando. Então, vamos, para ter certeza que a gente não tá fazendo nenhuma besteira, vamos pôr um log aqui. Vamos ver. Ele tem que ficar visível no final da primeira animação.
É, não tá fazendo exatamente o que eu queria que ele fizesse, né? A gente vai fazer assim, ó. Vamos ver esse log aqui pra. Pra cá. Beleza. Ele tem que ficar visível. Enquanto eu estiver aqui, ele tem que estar visível. E ele só vai ficar invisível, ou seja, que vai aparecer falso, quando eu clicar aqui e é isso que está acontecendo. Então, perfeito. Aqui, inclusive, a gente pode usar isso daqui, ó. Overview controls, controls, state, window picker. Tá muito longo, né? Agora vamos ver em que linha que eu adicionei aquele pedaço de código, a gente já junta tudo. Overview Adjustment UI View Selector. Esse commit. Epa, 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 epa. Cancela, cancela. Fix up. Maravilha, então. Primeiro problema aqui. A gente já conseguiu resolver. Vamos dar um checkzinho. Esse segundo aqui. Ele provavelmente vai ser um pouquinho mais difícil. Mas já vamos dar um rebase e master auto squash. Sem problemas. Overview. Overview controls. Esse mesmo. Então aqui, ó, nessa linha aqui. View page. Então aqui, o que que a gente vai fazer?
const page this.viewSelector.get active page. Eu acho que é get active page. É a última função. É isso mesmo. Page é viewSelector.viewPage.apps. Se for, a gente usa isso. Se não for, a gente usa 0 ou 1. Origin 1. Então vamos ver aqui, ó. Compilar. Opa, nosso querido Isaac tá aqui. Grande Isaac, tudo bem? Boa tarde, seja bem-vindo, cara. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma pesquisa simples aqui, ó, gedit. Ainda não funcionou. Page igual view selector. Vamos para um logzinho aqui. Eu compilei isso. Eu compilei log view selector progress. Fala, Henrique. Tudo bem? Seja bem-vindo, meu querido. Foram apenas 20 minutos, mas a gente já está com bom progresso hoje, corrigindo uns probleminhas menores, mas potencialmente irritantes. Vamos ver aqui, vamos fazer esse. Agora, por que que ele tá assim? This.apps page search. Vamos ver se ele está conectando com alguma coisa. Main.overview. Nada que influenciaria aqui. Fade out desktop. Ah, que página que ele tá? Vamos ver aqui. Page. Progress. Eu tô vendo que o Gabriel tá aqui também. Boa tarde, bom trabalho. Infelizmente não poderia acompanhar hoje. Sem problemas, meu cara. Isso vai estar disponível para eternidade aqui no YouTube. Eu acho que eu vou fazer um vídeo específico. Um vídeo não, né? Vou escrever um tutorial aí específico para exatamente, olha só. Ele tá.
Prepare to leave overview. Ele tá mostrando a página. Vamos fazer assim, ó. Não, ele não tá mostrando a página de aplicativos. Ora, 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 o que que tá acontecendo aqui? Vamos fazer assim, try. Throw new error. Catch. Log e.stack. Switching to the page to page. Vamos ver o que que tá acontecendo, que ele tá mudando para página de aplicativos. Essa animação lenta tá me irritando. Vamos colocar um número menor aqui, 2. Ah, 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 ah. Aqui mesmo. Animate not visible on show apps bottom. Aham. Então esse código aqui ele tá certo, o problema é aqui, ó. É isso daqui. Não me parece errado o que tá acontecendo aqui. Não me parece errado. Entretanto, vamos ver se tem mais alguma função aqui que faz isso. Não. Search cancelled, show apps button. Então é essa linha de código que está mudando para a página de aplicativos de novo. E quando ele muda para a página de aplicativos, o layout ele faz a animação, né? Ele interpola a animação aqui. A gente não quer que ele interpole a animação, a gente quer que. Tem alguma necessidade da gente passar isso para cá? Vamos ver isso daqui, ó. Prepare to leave overview. Talvez se a gente fizesse o seguinte, ó.
Vamos ver. Então a gente só faz essa. A gente só faz, só muda o botão do dash aqui, se ele está clicado ou não, no final da animação, ao invés de no começo. Vamos ver se isso quebra alguma coisa. Na verdade, eu acho que esse daqui a gente não precisa. A gente só precisa esperar na segunda. Quando a gente está animando, dá overview para sessão. Então vamos ver aqui. A, vamos clicar em A e vamos abrir esse daqui. É, parece que funcionou mesmo. Mas ele não tá dando o fade out. Eu não sei que animação que tem que acontecer quando a gente está pesquisando e abre algum aplicativo da pesquisa. Então vamos deixar aqui nas dúvidas, né? Questions. Which animation should happen when leaving from search? Mas pelo menos o problema da animação em si. Agora, esse daqui, onde é que a gente. Onde é que a gente adiciona? Vamos pesquisar por isso daqui, ó. Criar um fix-up aqui. Já vamos dar um auto-squash também para ver se. Ih, deu conflito. Então vamos lá, overview controls.
Hit add. Vai conflitar de novo, porque agora o onComplete tem que aparecer aqui embaixo. Aí. É, vamos dar uma olhadinha nos commits, né, pra ver se a gente não cagou alguma coisa. Então é derive, não sei o que, não sei o que lá. Acho que era mais pra baixo. Qual que foi o commit que a gente que deu conflito aqui? Primeiro foi ease main adjustments. Esse. Tá, mas a gente tá olhando os antigos, a gente quer os novos commits. Esse aqui. Então aqui tá certo. Bom, pelo menos esse aqui tá certo, né? Qual que foi o segundo commit que deu conflito? Don't fade overview actor. O complete também tá certo. Tá tudo certo aqui. Beleza. Essa animação em específico, pelo menos, tá? A gente precisa fazer mais algumas coisinhas aí, ajustar mais alguns detalhes, mas essa animação tá corrigida agora. Opa! O Isaac Galdino tá aqui, grande Isaac. Tem dois Isaacs, tem o Isaac e tem o Isaac. Dois fantásticos contribuidores do GNOME. Muito feliz de ter os dois aqui acompanhando a saga do Gnome 40. Versalhes Gamer tá perguntando, só por curiosidade, por que o Gnome usa JavaScript sendo que eles criaram a linguagem Vala? Não é uma pergunta idiota. O Gnome Shell ele usa JavaScript porque é uma linguagem que facilita muito a criação de interfaces, prototipação, etc. Tanto é que a gente conseguiu reescrever a overview em uma semana. E eu amo C, eu uso C para quase todos os meus projetos, mas eu sei que eu não, isso não seria possível fazer em uma semana com C. Isso aí, vamos ver se todas as animações continuam corretas. Essa aqui está correta. Essa aqui também está correta. Will C tá perguntando, você fará uma transmissão ao vivo em inglês no futuro? Desculpe pelo Google Translate, eu falo inglês. Sim, a transmissão de amanhã vai ser em inglês. Eu vou responder em inglês também. For Will C, yes, tomorrow's live coding session will be in English. E vamos lá. Carlos parece que ele.
Adicionou. Opa. Ai, que maravilha, galera. Ai, que maravilha. Henrique tá perguntando aqui, por padrão, quantas workspaces vão ser ativas durante o boot? A ideia é ter três. Três ativas. E o motivo, até onde eu saiba, é para manter. Uma workspace fica uma coisa meio largada, assim. Três workspaces é mais fácil de entender o que que tá acontecendo, o que que tá ali, entendeu? E a ideia é ter três por padrão, mas isso ainda a gente ainda não implementou. Inclusive, depois eu vou pôr na minha listinha de tarefas aqui. Versalhes está falando aqui, curioso, mas você acredita que a longo prazo utilizar uma linguagem como JavaScript não torna o código menos manutenável pelo fato de termos longos arquivos e código estar mais acoplado? Usar uma linguagem de programação específica não implica nas coisas que você está citando aqui, Versalhes. Usar JavaScript não implica em ter código mais assim ou mais assado. Isso daí é a cultura de desenvolvimento e não a linguagem de programação que faz acontecer. O código do GNOME Shell tem lá seus méritos e seus prós e os contras, né? Mas eu acho, eu não vejo como que a linguagem de programação afeta isso. Inclusive tem assim uma certa documentação do que é esperado para você nas idiossincrases e das do estilo de código e etc. Do que se espera do código do GNOME Shell, do código em JavaScript do GNOME Shell. Parte do processo da revisão é justamente verificar se o estilo tá batendo. Assim, eu não sei se eu sou uma boa pessoa para falar sobre isso, mas eu tenho assim uns bons anos de experiência e essa coisa de usar uma linguagem X ou uma linguagem Y ou uma linguagem C ou uma linguagem você sabe, tipo, não importa no final das contas, isso importa menos do que qual que é o teu processo de desenvolvimento. Se tem revisão de código, como é que é a revisão? Ela é superficial, ela é mais profunda? Você tem um CI, integração contínua, bem integrada? Isso importa mais do que. A linguagem de programação, ela importa. E algumas linguagens são melhores para algumas tarefas do que outras linguagens. Mas, assim, olhando para uma perspectiva mais genérica, o que importa mais são as pessoas e como elas trabalham do que qual a ferramenta. Então você cria uma cultura, por exemplo, de um código limpo, mensagens de commit boas. Estilo de código limpinho ali, bem definido, todos os arquivos seguindo aquele estilo. Isso, no geral, vai ter um peso maior do que usar uma linguagem, outra linguagem, na minha perspectiva, né?
O Henrique tá falando aqui que o conceito do GNOME 40 no boot é inteligente. A maneira atual leva para um desktop vazio, não é muito intuitivo. Esse é um problema, assim, relativamente grande do GNOME 3.38 e, em geral, do GNOME 3, né? Se eu não me engano, um termo que o pessoal tava usando é actionable. Você consegue tomar uma ação a partir de um determinado estado. Então, se você liga o computador e você não consegue abrir um programa, o GNOME ele tá entrando no teu caminho, né? O GNOME Shell ele é basicamente um... Ele faz o gerenciamento das janelas, inclusive dos programas, inclusive lançar, executar os programas. E se você não consegue executar o programa de maneira fácil e não intrusiva, você... O GNOME Shell ele tá falhando em te apresentar uma interface que você consegue tomar uma ação a todo momento. Fábio tá perguntando, o que que você acha de algo assim? No caso do overview, trocar de uma área para outra sem precisar clicar, no caso, só arrastando para um ponto de pressão na lateral por alguns segundos. Não sei se eu entendi. Você está falando em colocar o mouse em um lugar e esperar? Geralmente esse tipo de coisa ele é complicado, principalmente do ponto de vista de acessibilidade, né? Pessoas com problemas motores têm, pelo menos isso é um dos motivos, um dos argumentos que eu ouvi em vários outros programas do GNOME, né? Você não pode contar com ações que executam depois de um tempo. Então, por exemplo, se eu deixar o meu mouse aqui e esperar, isso pode ser complicado para uma pessoa, por exemplo, que tem dificuldade de movimento, para uma pessoa que tá que tem, assim, que não é tão literado em computadores e tá devagar. Então, imagina que a pessoa coloca o mouse aqui e começa a ler assim as coisas e ver o que vai fazer e de repente a área de trabalho muda. Isso é muito disruptivo pro processo mental das pessoas. Pelo menos ao longo dos anos eu vi essa como uma justificativa para evitar ações que acontecem depois de um tempo, né? Depois de um pequeno período. Então as ações elas em geral elas têm que ser explícitas, né? Então eu quero mudar para cá, eu clico para cá. Clico aqui. Isso funciona melhor no caso de tornar o programa mais acessível, né? Beleza. Maravilha. Então, vamos ver. O Carlos mandou esse novo commit aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos clicar em Raw. Tem esse commit antigo do Florian. E tem esse daqui que também é do Carlos. Beleza. Vamos copiar esse arquivo aqui. Vamos criar um novo arquivo aqui. Carlos.patch. Aí a gente vem aqui. Eu vou criar uma nova branch. Git checkout bgps neto 40 gestures. Garnacho. Aí eu vou fazer um git im carlos.patch. Perfeito. E gbs neto 40 stuff. Eu vou editar esse comment porque eu vi que tem algumas coisinhas que
E esse último também. Então vamos ver. Overview. Swipe. Vou perguntar para ele. Do you mind if I do some trivial style corrections to your patch? Let const etc. Ai, cara, que legal. Tá acontecendo mesmo. Então vamos ver. Gesture begin. Esse daqui não precisa. Esse daqui tá certo. E agora em Overview Controls, Overview Controls, a gente tem Gesture Begin. Const points. Cara, o que que acontece se eu fizer o seguinte? Imports.ui.overviewcontrols controls state Não dá. E esse último commit, ele vem aqui em window, não, workspaces view. E especificamente aqui em get fazer assim, ó.
Ou a gente faz o mais simples ainda, que é primary view. False. Agora a gente vai dar um amend no commit, juntar isso com o commit atual e terminar esse rebase. Vamos compilar e ver se as coisas estão rodando. Vindo do Carlos, isso provavelmente deve estar completamente correto, 100% correto. Sabe como a gente pode testar esse? A gente vem aqui em Overview e adiciona e troca o modo para Drag. Deixa ele... A gente pode clicar. Opa, nosso querido Leandro Ramos chegou. Seja bem-vindo, Leandro. Pois é, essa lá tá cheia. Muito bom ver o pessoal interessado com o que vai acontecer com o Gnome. Se tudo estiver funcionando... Então vamos ver, ó. Clico em seguro. Olha lá. É. Ó, ó. Com o mouse mesmo, tá? É, mas essa daqui não tá não parece que tá funcionando. Por que será que não tá funcionando? Bom, enfim, veremos. Veremos. Feaneron, GPS Neto 40, Gestures Garnacho. Aí eu venho aqui, gitlab.gnome.org, feaneron, gnome shell, e a gente vai dar uma olhada aqui na branch 40 gestures garnacho. Vamos ver aqui. But I see various messages while. Work okay with another statement. Legal. Bom, tô vendo aqui no chat que tem
pessoal tá falando que Diego feito overview no canto esquerdo, bater no canto ele troca. Aí fica a pergunta, né? Como é que isso funcionaria com múltiplos monitores? Porque você precisaria adicionar uma barreira de contenção pro cursor, né? Porque se você passa para o próximo, por exemplo, eu estou aqui com meu monitor secundário e meu monitor primário é esse aqui no canto. E se eu pegar o mouse e tacar ele para cá, ele vai direto para o meu monitor secundário, né? Então, ia precisar de uma barreira de contenção. E toda vez que você fosse mover o mouse para o monitor secundário, na overview, você ia ter que fazer essa pressãozinha para o negócio ir pro próximo monitor. Então, eu não sei se isso seria uma boa interação, entendeu? Você ia colocar uma funcionalidade em detrimento de uma outra coisa. Isso precisa ser avaliado, né? Não tô falando que é uma péssima ideia, mas esse é o tipo de coisa que você tem que medir para os prós e os contras e ver o que faz sentido fazer. Colderlog tá perguntando: What laptop do you use? Eu uso um ThinkPad X1 Carbon. Esse é o computador que foi cedido pela Endless. E eu também uso um laptop da Samsung, meio antigo, né? Modelo 2014, para fazer desenvolvimento de outras coisas também. E esse segundo laptop tem uma placa integrada da Nvidia e me dá um certo desgosto ter que usá-lo. Integrada não, tem uma placa dedicada e uma placa integrada. Estão perguntando aqui: Do you use any GNOME Builder plugins? Não, não uso nenhum plugin. Qual será a cor padrão do plano de fundo? Cinza, igual nos mockups? É o que eu pus agora é uma cor igual ao dos mockups, né? Mas eu acho que ninguém em particular tem uma sugestão melhor de cor. Eu acho que essa cor faz parte da paleta de cinza do GNOME. É um cinza, assim, bem levemente indo pro azul, pro roxo. É bem leve. Ah, sim, tá faltando um commit aqui, um commit em específico, né? Tá faltando esse problema aqui com as áreas de trabalho cortando, não tão cortando. Vamos corrigir isso agora. Então vamos mover aqui pra. Vamos mudar de novo para nossa Forty Stuff. Felizmente para a gente tem um commit que o Florian já fez antes, que é o. Tá por aqui. Don't hide, não sei o quê. Clip. Começa com clip. Clip to allocation. Esse mesmo. Opa, o que que tá acontecendo? Caraca, um commit de uma linha, por que que deu conflito? Conflito porque eu já tinha mudado outra coisa aqui, né? Aqui está. Git cherry pick. Continue.
verdade, o que eu acho que eu vou fazer é fazer um squash desses dois últimos commits aqui. A gente vem aqui. Also remove clipping from workspaces display. Beleza. Ignore clicks. Acho que tem mais commits do Florian que a gente pode dar um cherry pickzinho aqui. Opa, olha só, Fran Diegas, nós temos um visitante da Galícia, Galiza, Espanha. Seja bem-vindo, Fran. Feliz de ter comunidade internacional aqui também. Okay, I'm gonna leave them in that branch while finish some other stuff and we'll get back. Ver se, tá tudo, se tudo continua funcionando, né? Sempre importante para não dar um push para uma coisa que não tá funcionando. Que eu ainda tô pra melhorar a qualidade dessa animação aqui, porque ela vai como se ela estivesse passando entre os dois estados, né? São duas animações diferentes. Então ela volta pra cá primeiro e depois. Mas isso vai ser uma segunda fase aí, porque. Isso daqui vai precisar um pouquinho mais de alguns outros ajustes em vários. Então a animação. O que eu tô falando aqui é a animação, por exemplo, da sessão pro Window Picker, pro modo Window Picker, é essa. E a segunda animação é essa. E quando eu vou daqui pro modo de sessão. Ele volta para cá e depois faz essa animação. E no, nesse caso, a gente não quer fazer isso. A gente quer fazer
E direto daqui para esse estado aqui. Eu tinha um commit que estava ajudando um pouco a melhorar isso, mas rolou. Precisa de bastante coisa ainda para. Bastante não, mas precisa de vários ajustes que eu acho que não é relevante fazer isso agora, quando tem mais coisa importante para a gente fazer. Então, beleza. Vamos voltar para nossa listinha aqui. Vamos pedir ajuda pro Carlos com esse commit que a gente adicionou aqui. É, commit 47. Scroll. If you have some spare cycles, would you so kind to help with? This comet, it's obviously broken, but I'm not entirely sure how to properly implement it. What this is saying then is that just as you don't know how you manage. O Marcelo tá perguntando se essas animações estão muito lentas. Elas estão muito lentas. É, uma das variáveis que eu coloquei aqui é Gnome Shell Slowdown Factor. Eu coloquei para 5. Então elas estão 5 vezes mais lentas do que elas. Seriam. O normal é isso daqui, né? É isso daqui, ó. Esse é o normal, né? Victor tá perguntando se eu tô usando o Wayland ou Xorg. Eu tô usando o Wayland, cara. Tô fazendo tudo aqui pelo Wayland. Ask Garnacho. Fix workspace clipping. Isso é uma coisa que não tava na lista, mas a gente acabou fazendo aqui rapidinho. Beleza. Agora o que tá faltando? Vamos fazer uma outra lista aqui. Não sei se vocês perceberam, mas eu sou um rapaz que gosta de fazer listas. Isso me ajuda a me organizar, né? Principalmente quando tem muita coisa para fazer. Então, o que que a gente precisa fazer? To do. Três workspaces. Boot into app grid. Então, na hora que você liga o Gnome Shell, ele tem que estar no modo. Já tem que estar no app grid já. O que mais está faltando? Keyboard navigation for window picker state click to switch workspaces. Que mais? Bom, acho que essas são as grandes coisas aqui que estão faltando. Sobre clicar para mudar o workspace, eu perguntei para o Tobias um tempo atrás. Vamos ver, cadê?
Será que tá mais pra baixo? Aqui. Clicking the thumbnail of the current workspace would go to the session. I think we were leaning towards one. Bom, pelo menos a base a gente já consegue fazer aqui. Vamos pegar. Eu tenho um commit antigo que eu fiz que implementava isso. Click to, não sei. Snap to finger, make works, ignore clicks when not workspace. Refine click action. Não, não é esse ainda. Caraca, cadê o comment? Meu Deus do céu, era um comment tão simples. Será que tem como pesquisar? Clique. De novo, just spacing, reverb, snippet, vamos ver aqui, git log online js ui workspace.js in shell prototype fail. Move background to workspace, clip to allocation, clip background, add some margin to backgrounds, split handling overview, hiding from zoom from view,
Share state adjustment between workspaces. Activate works. Pois é, não sei. Que commit que é esse? Opa, nosso querido Isaac tá indo. Se cuida, Isaac. Te vejo por aí. Vamos ver aqui. It receives a Então, o problema é que ele está recebendo um down event equally regardless natural scrolling. Being enabled or not receives. Or at least seems to. Será que tem alguma coisa que usa natural scroll? Could grab natural. Não. Da nossa lista, quais são os principais pontos que estão faltando aqui? Boot abrir direto no upgrade. Destroy inner clicks when not the active workspace. Make workspace state follow drag. No, no, no. Então a gente vai ter que dar um cherry pick aqui nesse commit e ele vai conflitar com tudo. Não tem problema, a gente está psicologicamente preparado para esse tipo de conflito. Em Overview Controls, claro. Por que eu abri Layout? É Overview Controls.
Minha nossa. Então aqui a gente começa no modo App Grid. Ou será que tem Spatial Overview? Esse aqui. Vamos ver. Qual que é o estado de boot? Não é esse. Então, na verdade, não precisava de nada. Aqui no workspace.overviewcontrols.js. Eu acho que isso não vai funcionar, mas vamos tentar, né? Provavelmente vai quebrar alguma coisa aqui, logo no início. Peraí, eu compilei isso? Compilei. Hehe, funcionou. Eu vi um negocinho errado ali. É, vi sim. Agora, por que ele está errado? Essa é a pergunta.
Se eu tirar esse daqui, será que ele vai funcionar ainda? Eu acho que não. Ah, funcionou mesmo. Então, aqui no começo a gente tem um problema. Aqui no começo. Vamos ver. Prepare to enter overview. Agora vamos ver aqui, ó, Layout Manager. Porque é nesse arquivo que a gente pega qual que é a área útil do monitor. E o negócio está retornando a área útil errada. E caramba. Window picker state. State on startup. Start the num shell in window picker with the overview visible and Uou, ficou tudo borrado. Isso aí, tá funcionando certinho aqui. Só essa área de. Só o plano de fundo aqui que ele começa meio errado. Tirando isso, tá tudo certinho aqui. Vamos. Epa! Abrindo aqui várias calculadoras. É engraçado, né? Ele tá com essa coisa esquisita, que essa animação esquisita, ó. E ele muda pra. Então vamos pôr ela aqui no cantinho e ver se ela tá saindo aqui. Não tá saindo. Perfeito.
Já que a gente já está com um bom conjunto de mudanças aqui, vamos já mandar isso lá para. Vou mandar isso pro. Opa, nosso querido Jacob Steiner. Tá aqui. Hi, Jacob. I hope you enjoy hearing the beautiful sound of the Brazilian Portuguese language. Então, já conseguimos fazer uma dessas tarefas que são importantes aqui. Boot into AppGrid state. Começar o GNOME Shell. Bom, não é no AppGrid, mas into window picker state. Então, a gente já começa o GNOME Shell no window picker. Então vamos fazer aqui a navegação por teclado. Se bem que o Carlos falou aqui, ó, is pointer emulated. Agora, aonde que eu vejo isso? Is pointer emulated. Overview controls. Então, em workspaces display, vamos ver outros exemplos de aqui, slider is pointer emulator. Ora, ora, o que significa esse is pointer emulator? Bom, depois eu vejo esse scroll aqui. Próximo. Keyboard Navigation, Window Picker State. Então, o que que a gente vai fazer? Eu quero dar uma olhada no Icon Grid, porque ele tem uma propriedade interessante aqui, que a gente provavelmente vai querer copiar, que é. Cadê? Animation done. Actor added, actor removed. Key focus in. Eu acho que esse não é o único. Quando o ator recebe o foco.
Então vamos ver aqui em workspaces. Workspace. Aqui. Focus. Eu acho que ele é o único pedaço de código que tem isso. Mas vamos ver o seguinte. Bom, vamos ver como é que o negócio. Vamos tentar ver como é que o negócio funciona agora. Eu vou abrir vários aqui. Eu vou abrir alguns aqui também. Aí eu venho pra cá. Faço assim. Não tenho a menor ideia de como, o que está acontecendo. É, tá funcionando. Vamos lá de novo. Abri um aqui, dois aqui. É, não sei, cansei. Quero ver isso daqui não. Input dá muito trabalho. Aproveitar que a galera toda tá aqui e vamos fazer o seguinte. Ah, beleza, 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 beleza. Bom, galera, eu tô vendo aqui que a gente já tá chegando próximo das 2 horas de streaming. Opa! Ivan tá aqui. Hi, Ivan. Welcome. I'm sorry that you only caught the last few minutes of... of the stream. E o Renato também. Uma pena que vocês... A gente já tá chegando próximo das 2 horas aí de streaming. Então... Eu acho que eu vou parar por aqui. A gente já conseguiu ter um progresso fantástico hoje. É 2h51 da tarde. A gente já conseguiu corrigir a travadinha que estava dando na animação. O problema da pesquisa. O problema dos workspaces elas estarem indo para o lado, né? Estavam vazando ali os programas. A gente conseguiu fazer o shell iniciar no modo de seleção de janelas. E a gente já começou a investigar esse problema aí com o scroll, né? E se a gente conseguir fazer isso aqui do tudo durante a semana,
A gente já vai estar numa posição muito confortável, assim, para tomar o que a gente tem agora como base para melhorar, testar, pedir para as pessoas usarem e etc. Né? Inclusive, essa travadinha aqui, ela foi reportada pelo Ivan, que está aqui no chat. Vou falar com ele agora. Ivan, you're stuttering. When showing the upgrade is should be fixed now. I'm gonna push this work so that we can test it. Bom, é isso aí, galera. Vejo que a gente teve quase 60 pessoas assistindo a sessão de hoje. Esse número é absolutamente fantástico. Eu fico muito feliz de ter tanta gente interessada com o Gnome 40. Sei que nem todo mundo aqui que tá assistindo fala. É brasileiro, mas fico feliz de ter a gente tá tendo uma assim, participação legal assim, da comunidade brasileira aqui nesse processo todo. Eu espero que essa semana a gente já consiga. Vou ver com. Acho que com o Jordan Petridis, nosso querido contribuidor. Pra gente gerar umas novas imagens do Gnome OS com esse trabalho aqui. E aí a gente já começa a divulgar essas imagens e pedir pro pessoal testar. Eu não sei se elas têm essas animações e tudo mais, mas eu acho que sim. E a gente já pode começar a testar, assim, divulgar mais, pedir pro pessoal testar, reportar os bugs. E espero eu receber um feedback aí do que a gente pode melhorar, do que não tá funcionando nessas modificações, etc. Vai ser muito bom ter, que, é, tá sendo muito bom que a gente tá conseguindo fazer isso tudo antes da metade de janeiro. Meu medo era que a gente não conseguisse chegar tão longe. Até o dia 15, mas é dia 4 e a gente já tá. Já tá com assim, boa parte do negócio pronto. Eu diria que a gente tá nos 70% já. As mudanças estruturais grandes, elas já entraram. Então é isso aí. Amanhã a gente vai ter outra sessão. Em inglês. Eu vou divulgar nos canais de sempre: no Gnome Brasil, no Gnome Hackers, né, no IRC do Gnome Hackers, do Gnome Shell. E quem costuma seguir pelo YouTube eu acho que o YouTube vai colocar nas recomendações. Eu espero. Não sei como o algoritmo do YouTube funciona, mas não parece ser uma coisa muito boa, não. Bom, é isso aí, galera. Então, continuamos trabalhando aqui. Amanhã tem mais. Espero ver todo mundo. Quem puder participar amanhã, vou ficar feliz de ver toda a comunidade aqui de novo. Beleza? Então, valeu, galera. Falou, até amanhã. Cuidem-se, tomam bastante água. Até mais.